O governo federal quer prorrogar a campanha nacional de recolhimento de armas. A caravana do desarmamento, que percorreu todos os estados brasileiros, terminou hoje no Rio e o resultado surpreendeu. O Rio foi a cidade escolhida para encerrar a caravana do desarmamento. O ministro da Justiça destacou o sucesso da campanha e prevê arrecadar 80 mil armas. Desta vez, parte do armamento apreendido pela polícia carioca foi queimada numa grande fogueira, método recomendado pela Organização das Nações Unidas por seu forte simbolismo contra a violência. A arma é para ser destruída, a arma é para ser usada só em última instância e por quem tem habilidade para isso, e só as forças policiais e as forças armadas. Existe no país hoje um problema grave de tráfico de drogas que tem que ser enfrentado por todos. A questão do tráfico de drogas não é uma questão local, é uma questão nacional e internacional.